é o mesmo produto. Veja o gás lá ao fundo. Os aviões a aterrar e a levantar a fazer comer. Para lá, pode vir para cá. É mais pequenino. Ainda deve ser um balançozinho, tá? Isto é tão lindo! Mas agora não tem problema, não tem coisa nenhuma. Olha que From the Millennium Congregation.